Blá, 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 blá. Hey, hey, hey pessoal, estamos aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje estamos aqui em aliança. E. E como é que é? Como é que é? O que é que vamos fazer hoje? Hoje nós vamos trabalhar aqui neste cantinho e ali naquele cantinho. Oh, olha aqui pessoal, eu estive já a fazer a marcação da próxima construção, que não é basicamente a marcação, é a construção ao mesmo tempo, porque é tipo o chão já. E o que é que eu estou a pensar? Eu estou a pensar aqui, ó, nesta subidazinha. Eu vou fazer aqui uma entrada para um segundo andar parecido com aquele. Vai ficar bonitão, pessoal. Esperem-se só para ver. No entanto, isso aí vai ser provavelmente num próximo episódio, ou começando neste aqui. Porque eu hoje quero fazer aqui uma coisinha com vocês. Quero fazer meio que uma areazinha de convívio aqui, é uma praça. Então eu vou fazer meio que um círculo. 1, 2, 3, talvez assim. Aqui talvez fique 1, 2, 3. Aqui fica interessante 1, 3. Assim, aqui. Poc, poc, poc. Massa. Assim, aqui vou colocar uns granitos no meio. Fica bastante mais interessante. Assim, assim. Aqui também. Ora, e o que é que eu vou colocar aqui? O que é que vai acontecer aqui? Aqui no meio vai haver uma fogueira e uns banquinhos à volta, pessoal. Vai ficar bonito. Vai ser uma areazinha onde o pessoal se vai poder sentar, a beber um cafezinho, a olhar para as casinhas, né, a ver a estrada ou aqui a posição daqui. Então o que é que eu vou fazer? Eu primeiro vou dormir, pessoal, e vou começar a fazer os trabalhos ali. É uma coisa bem simples. E eu vou fazer aos poucos. Para vos mostrar também como é que é interessante fazer umas coisinhas pequeninas também de vez em quando. Ora, eu preciso de fazer umas cenas destas aqui. Vou precisar de isto aqui também. E também de uns sticks. Sticks, eu sei que tenho sticks. E agora vou fazer. Aqui está uma fogueirazinha. E vamos aqui, ó. A fogueira na mão. Chegamos e colocamos aqui para o meio, ó. Pode ser aqui, vai ficar bem. Aqui nós podemos adicionar um pouco mais de terra também, faz mal nenhum. E vamos colocar os banquinhos, pessoal. Os banquinhos vão fazer muita diferença. É uma decoração bem chique, é uma decoração diferenciada. Aqui podemos colocar assim, ó. Vamos aqui colocar uma escada aqui assim e aqui assim. Podemos colocar aqui uma cena destas e aqui assim, ó, que é a passagem para cá. Aqui também podemos fazer uma, ó, assim, que é uma passagem para cá. Aqui também podemos colocar uma pedrinha assim, ó. Isto é só uma questão de ambiente. Todas estas pedrinhas que colocamos assim no meio do lago e tudo mais. É uma questão de ambientação, pessoal, é muito importante. Lembrem-se de usar. Opa! Ok. E pronto. Primeira parte, né? Pedrinhas. Estes pedaços de granito espalhados aqui na água e tudo mais. Bonitinhos, importantes. Ó, sim. Aqui já está, aqui já temos vários nanúfares, os lily pads, né, que fazem também toda a diferença. E agora, ó, já temos uma areazinha bonitinha. Eu nem fiz grande coisa, só coloquei a terra no chão e tudo mais. E agora vamos fazer os bancos, pessoal. Os bancos eu quero fazê-los assim, ó. Vão ser bem simples, mas são muito engraçados. É assim, ó, 1, 2, 3. Aqui, depois vamos tirar. Exatamente. E depois vamos destacar umas escadas de carvalho escuro. E fica bonitão, assim, ó. Poc, poc, poc. Compreendem, pessoal? É tipo um mega sofá. Também podemos fazer assim só um banquinho mesmo, como se fosse tipo um cenas de sentar, né? uma madeira de sentar. Assim, ó, sentar à volta da fogueira. Eu acho que fica ótimo assim. Também, eu creio que aqui está muito comprido. Eu acho que fica grande demais, talvez. Então vamos tentar fazer de uma maneira diferente. Com este mesmo estilo, mas de uma maneira diferente. Vamos ver assim. Aqui, assim. Com assim. Interessante.
Aqui vamos afastar para trás. Vamos cortar aqui. Aqui podemos fazer assim. E acho que fica bonito, pessoal. Interessante. Que tal pendurarmos aqui algo, ou colocarmos aqui alguma coisa em cima deste banco ou deste tronco? Vamos ver o que é que eu tenho por aqui. Que vai ficar interessante. Oh, já sei o que é que eu posso pôr. Deixem-me só ir buscar aqui, que eu tenho. Com muita argila que eu tenho. Faz todo o sentido eu ter disto. Aqui, ó. Aqui. Vamos fazer uns vasos. Vamos fazer uns vasos para decoração. Vamos fazer umas coisas destas também, já que dá. E vamos ali. Vamos depois destacar um cenas qualquer aqui em cima, assim. Depois vamos buscar aqui uma planta qualquer, pode ser já esta. E poc, bonitão. Bonito, bonito. Eu achei bonito, né? Nós chegamos, sentamos-nos aqui à lareira ou com o pessoal a conversar. Pronto, é isso aí. E agora vamos fazer só uma coisa que eu acho que vai ficar bastante interessante. Deixem-me só ir buscar cercas, né? Isto é detalhezinhos pequeninos que aos poucos nós vamos fazendo, vamos colocando aqui, colocando além. Vai ficando interessante, vai ficando menos interessante, vai ficar mais bonito, menos bonito. Isso é tudo uma questão de fazer, né? E ir vendo como fica. Então o que é que eu quero fazer aqui? Eu quero fazer assim. Assim e pendurar uns banners. Eu acho que vai ficar bastante bonito. Então deixem-me só ir buscar a lã para eu poder fazer uns banners, sei lá, vermelhos e assim, né? Olha, tenho alguns banners vermelhos. Eu queria fazer uns banners castanhos, né? Marrons. Então deixem-me só quando é que eu tenho o cacau? O cacau acho que está aqui também. Acho que o meu cacau também está para aqui. É para aqui assim, né? Não, aqui. Não, aqui. Onde é que eu pus o cacau? Não está aqui. Não está aqui. Está aqui, exatamente. Bem, pessoal. Ainda não tinha arrumado o cacau no sítio certo. Depois tenho que fazer uma casinha para colocar estas partes. Ora, lã castanha, perfeito. Estandarte castanho que eu quero. Se faz favor. Onde é que está a lã? Está aqui. Assim. Eu esqueci-me como é que se faz o estandarte. Bem aí, pessoal. Ok, agora já sei. Ok. Eu não sabia. Eu tinha-me esquecido. Acontece. Assim. Ótimo. Excelente. Então agora chegamos aqui. E vamos fazer assim, ó. Colocamos um vermelho. Colocamos um vermelho. Colocamos um castanho. E colocamos outro vermelho. E aqui outro vermelho. Sei lá. Fica bonito, fica interessante. O que é que vocês acham, pessoal? Eu acho que fica tribal, né? Os cenas assim, ó. Bonito. Acho que também vai ficar interessante colocarmos umas lanternas. Eu só não sei. Aqui, ó. Aqui é capaz de ficar interessante. Também é capaz de ficar interessante colocar um trapdoor em cima dali. Vamos então lá colocar um trapdoor. Saca de um alçapão assim. Vamos aqui subir acima. E o que eu quero fazer é isto aqui, ó. POC. Que assim. E depois quero subir lá acima. Então vou fazer aqui uma cena. E aqui eu quero fazer assim, ó. POC, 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 POC. Ótimo. Acho que fica bom assim. Deixem-me ver agora de longe. Vamos ver de longe. Ótimo. Eu acho que se calhar fica melhor se eu tirar daqui este e colocar um trapdoor. Um trapdoor não, um slab. Vamos aqui ver então, ó. Sim. É excelente. Ora, então se calhar este aqui também fica melhor para cima. Assim. Ótimo, pessoal. Aqui temos nós, ó. Uma areazinha de convívio e tudo mais. Eu acho que uma tocha aqui assim, ó. Bonito. Aqui se calhar vou colocar também um tronco, talvez descascado com uma tocha. Descascados ficam melhor, se calhar. Gostei, pessoal. O que é que vocês acharem? Comentem aí o que é que vocês acharam deste spot. Eu vou mostrar-vos com os shaders, né? Porque faz a diferença da ambientação. Vamos lá ver como é que é. Eu vou trazer umas depois, mas eu estou pobre, então não consigo comprar cabeças customizadas que já dá para comprar
no lobby. Então eu depois trato disso com vocês. Mas agora vamos ver como é que fica com os shaders aqui. Então, flip. Pessoal, vamos então ver esta belezura. E ó, aqui está. Eu gostei bastante, pessoal. Esta área está bonita, está linda demais. É simples, mas é bonita demais, pessoal. É a diferença que faz um lugar simples na vossa vila, na vossa base, no vosso lugarzinho, para um lugar complexo. É importante ter destes lugares. Eu vou tirar aqui a minha armadura, pessoal. Exceto o capacete que está com maldição da união. Então, ó. Aqui estamos nós, de boas, a passar o tempo na nossa esplanada. Ou seja, pessoal, dá muito bem para termos umas areazinhas assim, não é? Mesmo se a vossa cidade for grande, seja uma cidade urbanizada e tudo mais, vocês devem tirar um tempinho para criar uns lugarzinhos destes que fazem toda a diferença. Exatamente. Bem, comentem o que é que vocês acharam deste lugarzinho. E eu acho que eu vou ficar por hoje por aqui. Não tenho muito mais para fazer com vocês no episódio de hoje. Próximo episódio eu vou partir para outra construção maiorzinha, né, que vai ser ali além, ó. Vou lá com vocês, vou para lá com vocês, vai ser esta aqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje, que se tenham divertido a construir aquela areazinha comigo. E é isso. Até à próxima. Fiquem bem!